Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car and raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my hand to ask you a question, 'cause I know that you're an old fashioned man. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. So luck, my friend, but the answer is no. Until the day I die. So luck, my friend, but no still means no. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e hoje você vai aprender comigo a música Rude da banda Magic, uma levada pop misturada ao bom e velho reggae. Além de baixo, eu considero estar no nível intermediário. A dificuldade em si não está em técnicas mirabolantes, mas requer atenção ao swing sensacional que o reggae nos proporciona. Fique atento às dicas que eu vou passar daqui a pouco, mas antes, deixa eu falar do meu set. Para essa aula, eu estou usando o meu companheiro de sempre, o Benson Jazz Tone 4 cordas, e para dar um up no som, eu estou usando o pedal da Neig Bass Plus Signature Felipe Andreoli. Usaremos o Bass Plus no modo Shape. Quando esse modo é ativado, um LED verde se acende. Você aciona ele pisando somente uma vez, assim. Para desligar, é só pisar e segurar um pouco. Lembrando, os outros knobs não funcionam neste modo. Bom, antes da gente começar, eu vou passar uns toques para tocar o reggae. A grande sacada para tocar esse estilo é saber tocar no contratempo e abusar dos arpejos e oitavas. Você até pode tocar nas cabeças dos tempos, mas sempre variando para gerar mais swing e dinâmica à linha.
Eu separei alguns exercícios para você praticar e desenvolver em casa. Mas antes, vamos sacar o que é oitavas? Vamos lá, oitavas. Oitavas é simplesmente a mesma nota da tônica. Porém, você toca essa nota uma oitava acima. Eu coloquei algumas tônicas dos acordes da música e suas oitavas, olha só. Temos aqui a nota Ré bemol e a sua oitava. Temos a nota Sol bemol e a sua oitava. Depois temos a nota Lá bemol e a sua oitava. Arpejo. Falar sobre arpejo é muito legal, e para o baixista ter conhecimento deste recurso é ter nas mãos uma grande ferramenta para tirar e criar linhas eficientes. Aqui eu vou passar uns toques mais práticos, mas para saber e entender melhor, você precisa estar por dentro dos intervalos. Na dúvida, entra lá no nosso site e confere a aula sobre essa matéria, ok? Aqui eu vou falar sobre o arpejo, sobre a tríade maior, ok? Olha só como que é tocar esse arpejo. Arpejo maior de Ré bemol. Olha só, a tônica, terça maior, quinta justa e a oitava, que é a repetição da primeira nota, que é a tônica. Você pode tocar o arpejo de duas formas. Olha só, a primeira vai ser assim. Ou a segunda opção. Fique atento que para esse estilo, usamos muito as oitavas e as quintas do arpejo. Olha só esse exemplo, farei o uso das oitavas e das quintas. Contratempo. Bom, você pode observar que no exercício anterior, eu toquei o exercício na cabeça do tempo e depois toquei no contratempo. Você deve ter percebido que rolou mais swing, ficou mais legal de se ouvir e de tocar. Então, o que seria esse contratempo? Contratempo é quando você toca uma nota num tempo fraco, gerando assim uma sensação de deslocamento e, consequentemente, muito swing. Para ser mais prático, eu vou deixar o metrônomo rolando para um compasso de 4 tempos. Vou tocar 4 notas na cabeça de cada tempo e depois vou tocar mais 4 notas no contratempo para você sacar, ok? Olha só. Legal, né? Agora, olha só o primeiro exemplo que eu preparei para você com oitavas executando na cabeça do tempo. Olha só. Legal, né? Agora olha só o segundo exemplo com oitavas no contratempo. Bom, a introdução da música começa só com voz, guitarra e alguns efeitos. E logo em seguida entra toda a banda e o baixo desenvolvendo muito bem o groove dentro do centro tonal de Ré bemol maior para a primeira parte e pré-refrão. Vamos conferir as steps? Me acompanhe.
Para o refrão, temos a linha de baixo executando o groove e assinatura bem firme. Fique atento aos slides que ocorrem de forma bem rápida. Vamos conferir as tabs então? Me acompanhe. Para a introdução 2, a linha segue bem firme baseado no groove e assinatura. Para a segunda parte e pré-refrão, a linha sofre pequenas alterações. Eu vou tocar as tabs, saca só. Bom, depois dessa parte vem o refrão 2, que é a mesma coisa que o primeiro refrão que eu já ensinei. Qualquer dúvida, é só voltar ao vídeo que está dividido em capítulos no nosso site, ok? Para a introdução 3, a linha de baixo sofre algumas alterações. E na sequência, o groove do baixo para o solo de guitarra é bem firme com pequenas alterações também. Vamos conferir as tabs? Me acompanhe. Bom, depois do solo de guitarra, rola o pré-refrão 3. A música aqui sofre uma queda na dinâmica, ficando só a voz e a guitarra. Na sequência, a banda juntamente com o baixo entra novamente fechando o último refrão, que é o refrão 3. A linha segue firme com algumas alterações na estrutura. Vamos conferir as tabs? É só me acompanhar, vamos lá! Então, pessoal, essa foi a videoaula da música Root da banda Magic. Um reggae é sempre bem-vindo, né? Deixe o groove rolar. Bom, daqui pra frente é com você.
Se quiser tocar bem, tem que malhar. Mãos à obra. Dúvidas? É só postar aqui embaixo que a gente responde. No mais, eu vou ficando por aqui. Abração do Aldão e até a próxima. Falou! Fica tonto. Aí. Fica tonto. Um regre é sempre um regre. Regre. O regre. Regre. Ah não, cara, eu tava lembrando que uma pessoa contou uma história sobre o tigre. Aí eu lembrei do tigre e veio na cabeça. Tigre com um regre. Tigregre. Totalmente. Tigrão, ó. Cheira alta, viu?